Olá, estudantes da segunda série. Neste vídeo, vamos falar sobre Revolução Industrial Inglesa, né? Esse movimento dos trabalhadores. Vamos dar uma olhadinha aqui, né? Esses trabalhadores, né? Vamos lembrar que a Revolução Industrial, como você sabe, inicia na Inglaterra. Isso vai alterar as relações de poder e as relações de trabalho, né? Criando uma massa de trabalhadores que foram inicialmente explorados pela Revolução Industrial. Isso faz com que eles se organizem para lutar por melhores condições de vida, de salário, né? E a busca pelos seus direitos, né? Então, olha só, essas condições de vida eram precárias, né? Esses trabalhadores eram submetidos a jornadas exaustivas que chegavam a 16, 18 horas de trabalho por dia, em condições insalubres dentro das fábricas, sem iluminação adequada, sem ventilação adequada, né? Então, por tantas adversidades, né, esses trabalhadores chegaram à conclusão de que era necessário lutar pelos seus direitos, por melhores condições de vida e de trabalho, né? Daí, nesse sentido, então, o primeiro protesto, né, desses trabalhadores contra a sua situação foi estragar as engrenagens das máquinas, né? Enfiando, por exemplo, né, esses tamancos de madeira, chamado de sabot, no meio delas para quebrá-las, né? Então, eles identificavam que a máquina, nesse primeiro momento, era responsável, né, por toda a exploração do trabalhador, então eles passam a sabotar as máquinas. Em um segundo momento também, né, acreditavam que a união deles se recusar a trabalhar, a greve, poderia forçar os chefes a conceder a esses trabalhadores melhores condições de salário, melhores ambientes de trabalho, melhores condições de vida. Então eles passam a ter uma consciência, né, de classe quando eles pensam aí em movimentos grevistas, né? E o ludismo, né, liderado aí por uma pessoa chamada Nelson Ludd, foi o primeiro grande movimento de trabalhadores, né? Há, porém, pouca documentação sobre esse movimento, que também era um movimento que quebravam as máquinas, né? E os seus líderes foram presos, né? Os donos das fábricas percebiam, né, que as máquinas não quebravam sozinhas, mas que elas eram quebradas, passam então a denunciar, a prender esses trabalhadores. Então a gente tem aí um primeiro movimento organizado chamado de ludismo. No segundo momento a gente vai ter o cartismo, né? Em 1830, né, o movimento de trabalhadores vai continuar aí promovendo, né, por melhores condições de trabalho. E eles vão entregar ao parlamento, né, uma carta com mais de 1 milhão de assinaturas contendo as suas exigências. A carta do povo, né? Então eles vão defender aí o voto secreto e era extensivo a todos os homens, a abolição do voto censitário ao parlamento, pagamento de salários aos deputados para que os trabalhadores também pudessem se candidatar. Nós vamos ter aí a proibição do trabalho infantil e feminino, segundo a carta, né? E a redução das jornadas de trabalho. Eram aí, né, aquilo que os trabalhadores defendiam na carta em 1838. Enquanto isso, no Brasil, a primeira greve vai acontecer no estado de São Paulo em 1917, né? Apresento ali essa foto para vocês, a primeira greve acontecendo no Brasil. Para que eu tenha greve, eu tenha que ter movimento de industrialização. Como a industrialização do Brasil, ela é marcada no século XX, é no século XX que eu tenho a primeira greve de trabalhadores no Brasil. E neste vídeo nós falamos, né, sobre a Revolução Industrial Inglesa, a organização dos trabalhadores. Espero que vocês tenham gostado. Até breve.